Olá pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu trago a receita desse arroz doce aqui, mega cremoso. Essa receita eu aprendi com a minha tia Ana. Um beijo, tia! E eu fiz aqui, na verdade, duas receitas, tá? Até que no vídeo tem duas receitas, então se você quiser fazer só para a família de vocês, acho que uma receita é o que basta, tá? Eu fiz bastante assim porque nós vamos numa festinha e eu vou levar. Tá? Então já deixa aí o seu gostei, que isso ajuda muito na divulgação do canal. Se você é novo por aqui, se inscreva e seja muito bem-vindo. E vamos lá então para o passo a passo desse arroz doce mega cremoso. Então vamos para os ingredientes do arroz doce. Lembrando que a minha receita ela está duplicada, então se você for fazer aí na sua casa e quiser menos, porque isso aqui vai dar bastante, né? Porque eu preciso fazer para levar numa festinha que a gente vai, então é só fazer tudo um, tá? A minha está duplicada. Então vamos lá, são duas xícaras de arroz, duas xícaras de leite em pó, qualquer marca, duas caixinhas de creme de leite, duas latinhas ou caixinha de leite condensado, e aqui cada copo desse tem 250 ml, tá? Então é meio litro de leite que a gente vai usar, tá bom? Então vamos começar. Eu vou colocar aqui na panela minhas duas xícaras de arroz. E para cozinhar esse arroz, eu vou usar 3 xícaras de água. Tá? Uma. Duas. Então agora eu vou colocar fogo e vou mexer esse arroz e vou deixar ele cozinhar aqui, tá? Até a água ela dá uma secadinha. Você vê que o arroz ele tá molinho, aí então nós vamos colocar os outros ingredientes. Agora sim, ó, o meu arroz ele já tá cozido e tá, já secou a água. Então agora eu vou acrescentar o leite. Acrescentar o leite aqui, eu vou dar uma mexidinha nele, tá? Aí, agora eu já vou colocar o leite condensado e o leite em pó e vou deixar ferver mais ou menos uns 5 minutinhos para daí colocar o creme de leite e finalizar o nosso arroz doce. Agora o leite em pó. Pessoal, nessa minha receita eu não coloco açúcar, tá? Pra ele não ficar muito enjoado. Mas se vocês quiserem bem docinho, pode colocar açúcar aqui também, tá? Eu não coloco, mas pode pôr. Então agora é só mexer bem e deixar ferver mais um pouco. Pra daí colocar o creme de leite. Então, aqui eu já mexi bem, porque o leite em pó, ele forma umas bolinhas, então é só ir desfazendo as bolinhas. Aí agora, na hora que levantar a fervura aqui, eu vou colocar o creme de leite e deixar ferver um pouquinho mais, tá? Quanto mais você deixa ferver, mais o arroz ele fica molinho, tá bom? Então, sempre no fogo baixo e mexendo sempre pra ele não grudar aqui embaixo, porque às vezes ele gruda aqui embaixo, aí é perigoso queimar, tá bom? Então, bora lá. Bom, já começou a ferver, então agora eu vou colocar o creme de leite, as duas caixinhas, e vou mexer bem e deixar ferver mais ou menos uns 10 minutinhos, 5 a 10 minutos, tá bom? E o arroz doce ficou pronto. Eu deixei cozinhando mais ou menos uns 15 minutos depois que eu misturei tudo, sempre mexendo. E a canela eu não coloquei na receita porque é opcional, tá? Eu coloquei aqui só pra enfeitar, e a canela em pó, então vai ficar do ladinho. Quem quiser, coloca no copinho, e quem não quiser, porque não é todo mundo que gosta, né? Mas olha só, o meu deu bastante, né? Essa receita ela rendeu bastante.
Bom, então façam aí na casa de vocês, vocês vão ver que é uma delícia. Não demora muito pra fazer. E agora com o inverno, né? É tudo de bom. Tá, então é isso, espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostarem, deixa aí seu joinha, que isso ajuda muito na divulgação do canal. Se você é novo por aqui, se inscreva e seja muito bem-vindo. E é isso, pessoal, um beijão a todos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!